Fala galera, tudo muito bem-vindo mais uma vez ao canal do Velho Nintendista. Um vídeo rápido aqui hoje mostrando pra vocês aí como eu restauro meus jogos aí de Super Nintendo, de Atari, Mega Drive e outros aí. Vídeozinho rápido mesmo hoje, vou mostrar como eu faço aqui. Foi bem barato, gasto menos de 10 reais. E é isso aí, vamos embora pro vídeo. E a restauração hoje vai ser a seguinte: vou restaurar esse aqui de Atari, que é a do Mr. Postman. Fiz a labelzinha ali diferentezinha, né? Hard Lightfoot, que é um game aí que eu dei restaurada na fita, vou dar mais uma limpeza nela aqui. E esse também aqui, acabei de pegar esses dias aí, dou uma higienizada nele, né? Tá meio sujo, tá escrito aqui de canetinha, tá bem sujo aqui a label traseira, né? Me rasgado aqui, ó. Vou botar uma label nova aqui também. Esse aqui também, já tem ele há um tempo, né? Vai ter que fazer label aqui, fez pra ele também. Striker Gunner é um jogo de shooter, né? Navinha, bem difícil também. E por último, aqui essa que eu peguei esses dias também, que é a Prince of Persia. Não gosto quem cola, quem escreve assim na fita, brincadeira, né? Vou mudar a label também, botar uma label diferente. E eu faço assim, ó. Peço meu amigo ali, ó, que tem uma lan house para imprimir para mim, em qualidade boa, a Hard Lightfoot, o FIFA 98, uma label diferente do Prince of Persia, o Striker Gunner, e é do Mr. Postman de Atari ali, bem diferente também. E fiz umas quatro labels aqui traseira, né, para botar umas quatro fitas ali, né, e... Vou dar um corte no vídeo agora, vou cortar essas labels aqui, higienizar os chips, as fitas direitinho e montar pra vocês aí. Assim que tiver pronto eu mostro pra vocês. Game Beat aqui, ó. Isso é para abrir esse tipo de parafuso aqui, ó. Parafuso Game Beat das fitas, né? Essa aqui é original, ó, tem esse parafuso. Essa aqui também é original, também tem esse parafuso. Essa aqui também é original. A Lightfoot original tem também esse parafuso. Essa aqui é piratinha. Não, eu não tenho esse parafuso. É isso aí, vou dar um corte no vídeo aqui, recortar essas labels aqui e já voltamos aí com o finalzinho do vídeo com as fitas restauradas. E aqui as fitas estão sendo desmontadas, né? E tá bem suja ali, ó. Aí já recortei as labels todinhas, né? Pra dar aquela moral. Aí eu já comecei a parte de limpeza das fitas por dentro ali. E já tá tudo lavado, limpinho devidamente, né? E aí tudo pronto para colar as labels, né? E já volto com as labels coladas aí. E esse é o resultado final. Mostrando como ficou aqui, ó. Prince of Persia. A label traseira também aqui, ó. Deu limpada na fita, ficou muito boa. A Hard Lightfoot. Ficou bem legal também. A label traseira também. Acabei de fazer aqui. Aqui é STG Super Strike Gunner. Bem legal também. Ali ficou bem bonita, brilhante. E FIFA 98. Muito show, também ficou linda. Ficou limpinha a fita, lavei tudo aqui. E aqui, Mr. Postman de Atari. Ali ficou um pouco em cima, aqui pequena na hora de cortar, mas ficou de boa ali, ó. Bem legal, galera. Lembrando que, como mostrei as fotos aí, eu deixei tudo, limpei as capas direitinho, que tava escrito de canetinha, consegui tirar aqui, ó. É, pra me limpar elas, eu tirei, deixei só a carcaça assim da fita, deixei de molho um dia pro outro, tendo um balde com água, com detergente, depois eu vim com a esponja e tirei o resto das impurezas que tava ali na capa. E ficou chique aí, galera. Gastei menos de 10 reais e reformei as 5 fitas aqui, ó. E é isso aí. Deixem um like aí, compartilhe o vídeo com os amigos aí. E se inscreva se não for inscrito. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!